Estamos aqui no metrô. Atravessar a rua aqui com cuidado. Me filma aí também. Agora eu vou filmar, não sei. Já tá filmando, só. É só segurar aqui. É. Fica aí. Vai lá. Não balança muito não. Calma andando. Para aí. Tô eu aqui na Pova, sexta-feira, 5 de novembro, às 11h39. Tá mostrando ali no painel. Tô aqui para mostrar o metro. O metrô aqui que faz Porto, Pova e outras localidades por aqui. Vamos lá? Mostra lá.